Ai, boa tarde, galera. Comecei a fazer entrega de pizza. É nada. Ai, meu Deus, calma, não consigo fazer os dois abrir a porta. Vocês já sabem, galera, que toda vez que eu compro comida em casa e sobra muito, eu trago pros meninos, porque eu sei que eles vão comer. Porque, gente, eu e Renan pediu essa pizza, era 8 pedaços. A pizza é um tolete. Eu e ele consigo comer 2. Aí eu não consigo almoçar pizza e nem nada disso, né? Só consigo jantar. E aí eu tô levando ela lá pros meninos comer, porque acho que sobrou uns 4 pedaços de pizza. Acho que é isso, uns 4 pedaços de pizza. Então, é isso. Bora levar. E vocês já sabem, eu vou deixar em cima da mesa e a gente vai ver em quanto tempo vai acabar. Porque o do chocolate, eu levei um pote enorme. No final do dia já tinha acabado. E é isso. Agora eu vou almoçar. Aqui é o meu pratinho. Tinha feijão congelado ontem em casa, aí eu já descongelei. Fiz só um arroz, fritei uma carne pra eu poder trazer no almoço. E é isso, bora almoçar. Gente, não consigo almoçar pizza, nem lanche. E olha que eu gosto de besteira, mas eu gosto só de jantar. Tipo, almoçar não vai. Pra mim, almoçar tem que ser arroz, feijão e café da manhã, meu pãozinho e agora café, sem o leite. Até ficou bonito minha carne, né? Temos os primeiros... Ah, já vai mandar pra dentro. A chocolate. Doce. Ah, ah, aqui, ó. O que, que você vai pegar? Chocolate frango. Nossa, gente, quando eu digo que ela é enorme, é o tamanho do torete. Nossa, gente, vocês têm que ter pessoas que nem a Dani na casa de vocês. Vocês não sabem como que é bom. Todo dia. Você não almoçou, não? Não sei, mãe. Nossa. De graça, sim, de graça. Cara, vamos lá, ó. Faltando 3, viu? Se a Paulinha tivesse aqui, olha. Paulinha, se você tiver vindo esses stories, seu momento é agora. Ou você desce ou você vai ficar sem. É isso. O legal do que acontece na casa é que se você vê os stories primeiro, você aproveita. Se não, meus amigos, você se lascou. Olha lá. Tudo na fila esquentando. Rapaziada, ainda não postei nada porque ainda estamos voltando pra casa. Tá demorando muito, o voo atrasou. Eu quero postar pra vocês, os stories não tá carregando. Quero postar tanto vídeo, tanta foto, tanto repostar as pessoas que estavam lá no evento ontem no Velopark. E estamos indo pra Londrina, meu parceiro. Chama. Mano, estamos cansados, vocês não estão ligados. Cheguei em Londrina! Tô até sem voz. Mano, já peguei meu carro, tô partindo lá pra casa da minha mãe. Comprei um presente pra ela lá no evento. O cara tirou uma foto nervosa minha aqui, ó. Mano, meu primeiro campeonato. Mano, tive uma vitória. Mano, foi incrível, tá ligado, o evento? Você tá louco, velho. Amei. Agora vamos lá na casa da minha mamãe. Receber carinho de mãe, que eu tô com saudade da minha mãe. Chama. Mano, olha essa foto, que massa. Logo de ladaço, mó fumaça. Chama. Rapaziada, daqui a pouco eu já vou postar as coisas, mano. Tô querendo parar, eu não parei de viajar ainda. Mas já eu vou lá na casa da minha mãe, vou pegar meu celular e vou repostar geral. Tomara que não tenha sumido do store, que já deu acho que 24 horas já que eu não mexo no celular. Da foto. Gostou, mãe? Amei, filho. Muito obrigada. Nossa. Olha, chama. Que lindo. E a patrocinadora aqui, ó. Pneu Stock, tamo junto. Primeiro mãe, de ó, muitos. Léo da Hornet Ultimate, dia 20/5, no Velopark. Isso aí, filho. Eu tô muito contente. E eu ganhei, você viu? De um? Com certeza, eu vi tudo. Você viu que eu empatei com o rei, depois ele quebrou meu carro? Bateu em mim? Foi muito engraçado. Foi. Muito divertido. Perfeito, filho. Vamos achar um lugar pra pôr? Cadê o pai? Tá aí? Tá sim. Chama! E aí, Felipe? Você viu o pai pilotando? Você ganhou, mano. Você ganhou. Bate. Cadê a Tito? Tá lá em cima. Ai, meu Deus. Olha que bonito. É meu irmão. Mostrando aqui pro pai, pra Tita. Nossa, você ganhou. É, você viu que eu ganhei de um cara lá? É. Mano, legal, né? Tem que ter um espacinho só pra você e colocar dentro dessa casa. Toda vez que eu for no campeonato agora, eu vou pegar um quadro. Até eu conseguir ganhar um troféu. Você tá vai ver. Tão longe de mim, filho. A próxima, ver. Sabe que eu vou, onde que eu vou participar? Da Light. Ah, aí a Light é mais fácil. Que agora só... Você viu com que eu corri? A primeira foi com o 14. Não, a primeira foi o
A primeira foi com o Luiz e depois foi com o Sartor. E o Sartor ganha tudo. O Sartor é um rato de drift. Ele não tem. Ele é muito bom. Foi muito bem. Foi bom, né? Parabéns, hein, filho? Fiquei muito orgulhoso de você, sério mesmo. É. Você é muito esforçado. Hein? É, a próxima. Você vai, né? Parabéns, filho. É. Eu quero ir, hein, na próxima. Vai. Pra nós. Felizão. Renan foi dessa vez. Da hora. Nossa, filho, torci muito por você, sério mesmo. Tá, pega, mano. Você não acredita? Não, deixa eu falar um negócio da Tempo Store. Cagueta. Imagina aí, ela estava na animação, que vocês não vão entender a animação dela. Ela estava assim, ó. Vai, filho! Vai, filho! Vai, tô rezando com você, filho! Vai com você! Você fica atrás do sofá. Faz o sofá. Eu vou te mandar esse vídeo e vai postar. Sério? Você gravou? Eu gravei, lógico que gravei. Nossa, nunca vi a mãe assim. Ela tava, tipo, muito orgulhosa de vocês. Você não tá entendendo, mano. Eu sou muito feliz. Tá bem, eu vou te mandar esse vídeo. Você foi muito é massa. Mano. Valeu. Caralho, você é foda. Oh, mas de verdade, mano, todo mundo parabenizou eu no evento e no Instagram. No Instagram nunca teve tanta gente falando parabéns. Não, é verdade. Porque eu andei bem. Mandou muito bem. E eu falei, caramba, como? Essa pessoa não é eu. Mas ele era. Não, e depois era. Graças a Deus. Você disse que eu fiquei bem no replay várias vezes. E certinho, né? Certinho. Não, você foi muito, muito bom. Graças a Deus. Só quem viu a live vai entender. Léo da Hornet. E aí, Léo? Competindo, Campeonato Brasileiro, e aí? É, quero agradecer, graças a Deus, que eu tô competindo, graças a Deus. E graças a Deus, agradecer minha mãe, graças a Deus. Agradecer toda a rapaziada que tá assistindo, graças a Deus, aí. E agradecer todos os patrocinadores também, graças a Deus. E agradecer também a Juntec, graças a Deus. E vamos lá, bora! Esse Léo é uma figura, mano. Obrigado, velho. Tamo junto. Grande Léo, cara. Com vocês aí, porque ele é assim. É o Léo da Roger. Rapaziadinha, então, essa aí foi minha volta de Qualify. O que é Qualify? É pra mim pegar a melhor pontuação, tá ligado? Então eu consegui uma pontuação boa. E depois disso, a gente para de correr. A gente vai atender os fãs. É por isso que seria muito legal se vocês fossem no próximo evento. A gente faz uma mesa de fãs, né? A mesa de autógrafo de pilotos. E todo mundo que é piloto autografa lá no seu nome. Então, a pessoa conhece todos os pilotos e também consegue sair com autógrafo. Eu dou autógrafo e ainda dou um pôster, mó massa. Eu e Renato, tá ligado? Então, quem for no próximo evento já vai e compra mesa de autógrafos. Uma dica. Não esquece, próximo evento já compra. Bora pra mesa de autógrafo, rapaziada. O bagulho vai ser louco. Oi. Salve, rapaziada. Vamos tirar uma foto mais tarde, hein? Renato. Ó, um oi pra galera do colégio. Um oi pra galera do colégio. Mano, não vai fazer isso aqui não.